Estamos aqui aonde que tem a Gruta da Pulquéria, da Índia do Sepé Tiraju. Uma história incrível, lugar muito tenso. Aqui, começamos aqui neste pequeno mato. Aqui são coisas incríveis, maravilhosas que vocês vão ver aqui. Pulquéria, Borim, suas aventuras. Aqui entre São Sepé e Vila Nova, Pulquéria. Aqui o cameraman, vem pra cá, cameraman. Aqui, cameraman. Mas vai chegando, cameraman. Aqui. Olha, impressionante aqui, cameraman. As rochas gigantescas, cavernas, que se tem lá pra baixo, são cavernas. Pra lá, são muito tensos as cavernas que tem pra lá, aqui, nesse lugar incrível. Ok, cameraman? Muito tenso aqui. Tem as grutas, as cavernas aqui. É muito tenso aqui, ó. Olha aí. É uma coisa incrível os lugares. Não tem lanterna aí, cameraman. Aqui, ó, cameraman. Nós vamos entrar pra cá. Olha aqui, ó. Olha que tenso, cameraman. Aqui, olha aqui, ó. Opa, caiu até. Isso aqui é muito tenso, cara. Já vimos até o cameraman, vimos até uma assombração aqui. Agora, cameraman, olha aqui, ó. Olha aqui que tenso. Pode parar aí, cameraman. Olha que tenso isso aqui. Muito perigoso. Muito bicho. Cameraman, dá pra te vir pra cá, cameraman? É muito tenso isso aqui, cameraman. Olha aqui, passou um fantasma lá. Eu acho que passou aqui, cameraman. Vem cá, cameraman. Aqui, cameraman. Aqui, não sei se tá pegando aqui o macho, né? Cameraman, lá tem muito tenso esse local aqui. Olha aqui, ó. A Pulquéria aqui é onde os índios ficavam escondidos aqui. E conta as histórias, muitas histórias tensas, lendas históricas aqui. Aqui o cameraman, pra cá cameraman, com muito cuidado, cameraman. Aqui cameraman, eu vou aqui, sabe? Aqui cameraman, tá conseguindo aí? Aí assim, tá ótimo, cameraman. Muito tenso aqui, olha aqui cameraman. Tá enxergando aqui a cor do cara? Olha aqui. Aqui, muito tenso. Nesse lado aqui, O que é? Isso aqui é incrível. Entra as cavernas para dentro. São muitas cavernas aqui. Dá um certo medo, porque são morcegos que vêm aqui. É muito tenso isso aqui.